A Van é uma empresa de 35 anos, nasceu como vendedora de tecidos, hoje com mais de 350 mil SKUs. Então nós precisamos ter uma logística eficiente num país continental como o Brasil. Temos uma logística única colocada à disposição de todo o Brasil. Atendemos mais de 100 milhões de clientes e nós precisamos ter uma estrutura vocacionada para entregar o produto de maior rapidez possível nas nossas lojas. Por isso, estamos focando no sistema de RFID, que eu tenho visitado as lojas, é um grande sucesso para a empresa, mas principalmente para os nossos colaboradores, que encontram a nossa mercadoria com facilidade, tanto na nossa loja como no nosso depósito. Isso faz com que a gente compre e entregue para o nosso cliente numa maior velocidade. Devido à nossa grande quantidade de peças disponível em cada loja, a gente tinha uma dificuldade de fazer isso de uma forma manual através do código de barras. Isso é um grande ganho que foi possibilitado com o RFID. E aí as aplicações são inúmeras. Hoje, quando a gente fala de RFID, a gente pensa muito em inventário, vou contar meu estoque mais rápido, só que o que a gente foca é no resultado e não no meio. Por exemplo, hoje com a etiqueta fixada no produto, eu consigo ter um rastreador, então o cliente faz uma compra pelo site. Em uma loja eu tenho mais de 100, 200 mil peças de confecção. Como é que eu vou fazer para localizar uma camiseta que o cliente compra online, ele vai retirar em até 2 horas na nossa loja física, de uma forma rápida? Então, através do coletor RFID, a gente consegue identificar o pedido do cliente e eu saio localizando. Então, conforme eu vou me aproximando do produto, o coletor ele dá um alerta sonoro, uma identificação que eu estou me aproximando do produto e isso facilita a coleta. Então, o resultado final é a gente conseguir uma satisfação, um melhor atendimento do nosso cliente. A gente conta aí com mais de 150 impressoras Zebra. A gente optou pela Zebra justamente por causa da qualidade da impressão, e essa qualidade ela é muito importante para a gente conseguir colocar as caixas nas esteiras e essas esteiras levarem até os nossos operadores que fazem a separação do produto aqui dentro do CD. O processo antes ele era feito muito manual, né? Hoje, com as impressoras Zebra, a gente tem essa qualidade muito bem atendida e a gente tem poucos problemas aí com relação à leitura dessas etiquetas pelos equipamentos automáticos que hoje faz parte aí do centro de distribuição. Se você não tiver uma assertividade, seja na hora de recebimento, na hora de armazenar e na hora de dispensar todo o seu material para as lojas e essas lojas receberem todos os produtos com assertividade, você não consegue dar vazão a um processo rápido como a Van está construindo para poder atender na ponta o seu cliente final. Então, quando a gente olha para a tecnologia hoje dentro da Van, a gente vê exatamente o quê? A velocidade com que eles trabalham para poder entregar o produto na ponta. Com certeza, o colaborador ele conseguiu entender os benefícios do RFID e conseguiu colocar em prática de forma muito fácil e muito rápida isso na operação. Claro, pelos benefícios que a solução, que a tecnologia trouxe para o dia a dia dele dentro da operação da loja. Que essa parceria não para por aí, a gente vem já analisando todo um catálogo de produtos que podem nos atender e que deve fazer a diferença na operação da Van de tecnologia. Normalmente um projeto de RFID leva desde a sua concepção até a implantação de 4 a 5 anos. E a Van, em pouco mais de 2 anos, ela já conseguiu trazer um resultado tão grande, onde muitas empresas levam o dobro ou até mais para conseguir esse tipo de resultado. Onde se levavam horas, hoje é feito em 15 minutos ao término do expediente da loja. A tecnologia vem nos ajudar a ser mais ágeis e entregar o produto com mais velocidade. Num mundo hoje de tecnologia, onde tudo é online, onde as coisas acontecem com muita velocidade, ter as lojas nossas em todos os estados brasileiros, no maior número de cidades, e fazer com que o produto chegue ou da forma de venda direto com o cliente na loja, ou o cliente comprando e recebendo na loja, ou a loja entregando o produto na casa do cliente, nós precisamos disso, é de tecnologia. E a Zebra tem ajudado nessa velocidade e aprimorar a nossa tecnologia para cada vez mais encantar o nosso cliente. Nós precisamos cada vez mais parceiros conectados com o futuro para entregar as soluções no presente, naquilo que a gente pensa para o nosso futuro que cresce a passos longos. Obrigado, Zebra!